Polis, também tem plano para ANPAF, e não, não se basta o progresso de 2003, o que se trata é inrichtingsplan de Polis, mas não é nós tomamos voz com a tribo de Caba para começar a atender segundo o inrichtingsplan aí, nós temos uma estreita cooperação com o banco, não, para nós permitir para esse câmbio, e botar e parar agora aqui, o equipe de zictas não de inrichtingsplan a sali polis está operando hoje muito mais eficiente, muito mais eficaz, ainda tem espaço para melhoração. Para botar de parar, cabe cinco, é tudo nada sua fruta, não. Também botar mira mais polícia para cair, de madrugada mais polícia, botar mira na response time, ele vai gostar muito mais de um dia mais, tem espaço para melhoração, para nosso sigo traf de boa direção, para sobrar nosso mestre dona um serviço eficaz e eficiente na nos pueblo. E de quadro e também me ha permitido financiar para tu mexer em 20 anos de um serviço. Também a ideia está para ou pedir trabalho administrativo, o polícia se ouve aqui, de um cantor, não vai ser ele ribacai, para você ver tu mexer para ser trabalho administrativo e automaticamente identificar que tem muito mais polícia para cair. E nós também tomar polícia também para a lei top, que é a escola de polícia, também está a uma pessoa apressurada para. Junho, julho, nós vamos começar aqui a primeira classe, para nós começar uma classe de 20 anos, e depois uma classe de 20 anos mais. Sobrando, tem que entrar no setor administrativo de KPC, que dá um espaço para a polícia, que é o que vai ir para cá. Esse aí está canando, o que tem uma tardança dentro é assunto que nós vamos atender de que eu anco a polícia, na verdade, é a reacústica de polícia, e é convenante que nós vamos firmar com a polícia. Tenho de conversação com uma droga que é sindicato, não? E me explicar com o sindicato não, também, no momento que tem qualquer estagnação, quando anda reparar, quando anda sair fora, com o management team e o other team de polícia, não se sinta junto na mesa no estudo, para só bater no estudo, interesse, para se debater, né, não se resolver, para mais pronto que está possível, não se chega no acordo, riba, o que está trata e convenante com a mesma firma, anda para formalizar. Tudo o que tem que formalizar tem é assunto de posição jurídica de polícia. O que está para ter conclusão e vamos começar está, que não está satisfeito também com o que está sucedendo, somente se não está visto que está bom para apressurar-se e assunto de GOAE, para caber chegar na uma finalização de conversação para nos firmar, para formalizar e ter a posição jurídica de polícia.